Curitiba, 18 de abril de 2018. Eu estou aqui, como eu disse, em Curitiba. Agora o canal que se chamava antes de Brazuca Fora da Matrix passou a se chamar Cidadania Fora da Matrix. Todo mundo sabe que é um... Até uma semana atrás, eu cheguei uma semana atrás de Portugal. Eu morei em Portugal aí cerca de um ano, quase um ano. Voltei à minha cidade e a gente constata, para a grande tristeza, a desinformação dos brasileiros em torno do tema político do momento, que é a situação política, a prisão do Lula aqui em Curitiba, né? Leonel Brizola, que foi um grande político brasileiro, aliás, um dos maiores patriotas desse país, dizia que a desinformação é a base de todos os golpes de Estado. Nós tivemos uma campanha contra Getúlio Vargas, uma campanha de ódio, um discurso de ódio muito violento, a cargo de um jornalista que na época era muito famoso, Carlos Lacerda. Getúlio Vargas, que era acusado pai dos pobres, acabou se suicidando. O próprio Lacerda também atacou Juscelino Kubitschek, que era um outro presidente que construiu Brasília, e um presidente progressista que era o Jango, que foi deposto. Houve um golpe de Estado, o país amargou uma ditadura por 21 anos. E o golpe de 2016, né, tem dois anos que... fez dois anos agora em abril, que consumou o golpe de 2016, que tiraram uma presidente honesta, sem nenhum crime de responsabilidade, através de uma campanha de difamação, de calúnia, de mentiras. E aqueles que postam coisas em defesa do presidente Lula na internet são atacados. Grande responsável por isso é a Rede Globo. Ainda ontem em Curitiba, algumas pessoas foram atacadas fisicamente nas proximidades do acampamento pro Lula, no bairro Santa Cândida. O presidente Lula está preso na sede da Polícia Federal no bairro Santa Cândida, em Curitiba. E muitas pessoas vieram defendê-lo de várias partes do Brasil. Estão lá acampadas na vigília em torno da defesa do presidente Lula. O maior presidente que esse país já teve, fez a inclusão de 30 milhões de pessoas que saíram da classe miserável para a classe média, inúmeros avanços sociais. Mas a grande mídia, ainda hoje eu vi o jornal Folha de São Paulo, falando das pesquisas eleitorais, querendo omitir, tirar Lula da disputa, mesmo preso, Lula é candidato. A gente vê com grande tristeza a desinformação do eleitorado, do cidadão brasileiro com relação ao que acontece no Brasil. Esse é o canal Cidadania Fora da Matrix. Peço que se inscreva no meu canal. Lula livre!